só para continuar aqui, nós estamos na comunidade do Benjamim, os bombeiros estão ali para resfriar mesmo, né? Que tudo estava tão controlado e de repente começou a ter, né? Voltando aí o fogo. Mas agora já chegou mais outro reforço dos bombeiros e estão aí acalmando tudo. Aqui é a comunidade, tá aí, ó, bombeiro fazendo seu trabalho, a comunidade permitindo, e muito legal. E muita calma nessa hora, né? Porque é muito delicado tudo isso que está acontecendo. 10 casas atingidas, né? Não teve nenhuma vítima, que bom que ninguém veio, né? Sofrer danos nesse sentido. E nós estamos aguardando aqui a assistência social, aguardando também a defesa civil. E eu vou desse Mota, estou vendo em detalhes para contar para vocês terem aí a informação certa. 10 casas queimadas. Olá vocês que acompanham sempre, eu vou desse Mota, né, de olho no bairro, que tudo que acontece. Nesse exato momento estou aqui na comunidade Benjamim. Eu fui acionado como repórter, vim correndo aqui para a comunidade para saber o que estava acontecendo. E de acordo com as informações dos moradores, para dar a informação precisa. Porque o importante, gente, no momento desse de desespero, no momento em que as famílias, as crianças choram, os adultos pedem por socorro, nós precisamos da informação correta, já que é uma comunidade bem carente, aqui no Benjamim, na cidade de São José, na Grande Florianópolis, estado de Santa Catarina. Por exemplo, morador aqui, ó, ele tem a informação certa. Quantas casas pegaram fogo? 10 casas, no momento. 10 casas? 10. E nessas casas não teve vítima? Não. Todos saíram, no momento. Conseguiram? Sim. Qual o seu nome? Eliel. Eliel. Ó, o Eliel é um morador aqui. Questão de 2 metros da tua casa? 2 metros. Aqui em casa pegou fogo por pouco, nem por pouco, porque Deus não deixou acontecer o pior. Olha aí, ó, 2 metros da casa dele pegou fogo em 10 casas. 10 casas. Estou tentando mostrar aqui, em questão de segurança, o bombeiro pediu para a gente ficar um pouquinho afastado, então estou mostrando em detalhes para vocês. Obrigado, Corpo de Bombeiros, que vieram rapidinho aqui. A PM está dando suporte muito bacana. Já liguei para a Defesa Civil está tomando as providências. Já liguei para assistente social, a Vanessa Machado, já acionou a secretária da assistente social do município, a secretária Rose também já está tomando as providências. Liguei para o secretário de planejamento do município, Rodrigo de Andrade, também está tomando as iniciativas. Ou seja, vamos atender a comunidade do Benjamim. Não é fácil, é um momento de luta, é um momento triste e precisamos estar aqui à véspera de Páscoa e sabemos que nada disso é agradável. Eu sou Valdeci Mota, de olho no bairro. Aí pessoal, tudo sob controle, né? Não vai ter mais perigo a princípio. O bombeiro já controlou tudo, o negócio agora é esperar as autoridades para amparar as famílias que sofreram com incêndio aqui na comunidade de Benjamim, na cidade de São José. Pessoal, tá aí. Tudo mostrando. 10 casas queimadas. Vizinhos socorreram, todo mundo saiu às ruas para socorrer. Né? Crianças, adultos, tá todo mundo, pessoas de mais idade, foram os primeiros a ser socorridos. Pessoal, agora esse vídeo já é para dar esclarecimento de como vamos proceder aos donativos, ou seja, as doações. Eu estou aqui do lado do Fabiano, que é morador aqui da comunidade Benjamim. Fabiano, de acordo com a informação, estão indo para o ginásio do lado do Furquilhamba. Isso. E aí os donativos? Pode ser direto lá? Pode ser direto lá. É a prioridade, é o pessoal aí que perdeu tudo, né? Quanto tempo tu mora aqui? Eu lá, 9 anos mais ou menos. 9 anos que mora aqui, nunca viu algo tão feio assim, né? Não, no caso já é a terceira incêndio que eu pego aqui, né? Mas assim, com 10 casas, 10 incêndios? Não, assim é a primeira vez. Outra vez queimou foi 3 casas. Outra também foi pouca coisa também, a primeira. A segunda foi 3 casas e essa aí agora foi 7 casas. Ok, então tá aí, o morador Fabiano dizendo o seguinte pra você, ó. A gente vai botar esse vídeo em todos os grupos, a sua doação será bem-vindo. Alimentos não perecíveis, material de higiene e tudo mais. Nós estamos em um feriadão, então até a questão do lado social, assistência social e tudo mais, o pessoal tá de plantão. Então é muito delicado esse momento aí, mas você pode ir direto no ginásio Furquilhão, do ginásio é o ginásio Furquilhão, né? Isso. É conhecido, né? Aqui no bairro Forquinês, do lado do colégio. Ok? Fabiano vai estar ali, Fabiano? Não, tranquilo, vamos estar ali para ajudar, né? Tu, a Mari, a Rose? Todo mundo. A União faz a força. A União, né? Faz a força. Então só estamos aguardando a Defesa Civil para já deslocarmos para o ginásio aqui ao lado do Colégio Furquilhão, ok? Entra na campanha conosco. Vamos levar as doações até o Colégio Furquilhão, no bairro Furquilinhas.